sabendo o que é que motivou esta ação da Catarina Campos, mas é sempre de sublinhar. Tem a ver com a assistência, provavelmente, de uma jogadora adversária por parte das equipas médicas. Não sei exatamente qual terá sido o lance, mas o mérito será para os dois lados. Espetáculo. Fair play. Espetáculo, espetáculo. No derby entre Benfica e Sporting. Ali, palmada, está na cima, atenção, quem quer? Fica esta nota. Cartão branco então para os médicos dos dois clubes, porque assistiram uma pessoa na bancada. Está dada a justificação. Portanto, foi uma assistência de alguém na bancada que não estava bem, que não se sentiu bem, e os dois médicos acabaram por assistir essa pessoa, e por isso o cartão branco para ambos.